Yeah.
agradecimento muito especial de público aos amigos do Piquete Cabocô, ao Luizão, todo o pessoal, de uma maneira muito especial nos recebendo nossa noite, com um suculento churrasco, um carreteiro para lá, especial na feijoada municipal, e um ensopado de mandioca de Haiti. Mas já puxa o Cabocô. Deus, amigo, tá louco para nós. Muito obrigado, Luizão, todo o pessoal do Cabocô, se você estiver por aí, eu sei que a casa estava cheia, aí eles estão envolvidos por lá, mas. Deixa o nosso abraço, deixamos o nosso abraço de público a esses grandes amigos. Minha amiga Roseli está sempre fazendo as melhores transmissões aí nos bares da região. Hoje ela está desprovida da internet aí, mas ela está fazendo uma livezinha ali na página, tá, Roseli? Eu estou só filmando. Está fazendo? Beleza, obrigado. Meu amigo Vilmo também, um abraço muito especial. Um grande fã dos Matadeiros, conhece a nossa história da frente para trás, de trás para frente, e tudo que é lá. Obrigado aí, parceiro, pela presença também. Nossa amiga Bruna! Aí, Bruna! Olha a Independência Gaúcha, de Esteio. Abraço, abraço, nossos queridos amigos. Legal, cachaça, Bruna! É verdade, nosso amigo Salmo Elisário, o pessoal aí está sempre conosco, seus companheiros, obrigado pelo carinho, por nos prestigiar aqui nessa festa também. Valeu, Zé!